Família unida, gente, aí até na esteira. Feliz dia dos namorados, meus amores. Feliz dia dos namorados. E a gente está aqui, né, na academia malhando, né, gente? Porque tem que vir malhar, né? Tem que vir. Hoje mais um dia aí de cardio, mas eu vou fazer um pouco de musculação também, porque eu tô com muita retenção de líquido, né, gente? Bruno Enzo ali, Bruno Alves, e ele vai fazer 10 minutos, também vai fazer 10 minutos. E o Bruno, vai fazer quantos minutos de bicicleta, de esteira, amor? Quanto minuto? 40? O Bruno vai fazer 40, o Enzo 10, né, Enzo? E eu vou fazer 10 minutos também de esteira. Oi, meus amores, não vão lá, vamos reparar aqui, né? A mulher toda senhadérrima, né? Vou colocar o vídeo aí do meu marido aí falando um pouquinho, né? Que ele é muito vergonhoso, mas eu fiz ele gravar um pouquinho de vídeo, ele queria falar, eu disse, tá bom, meu filho, fale aí um pouquinho. Ainda estou de cinta, gente, que eu cheguei da academia nesse instante, estava fazendo as coisas, né? Então, meus amores, o que eu queria dizer para vocês? Feliz dia dos namorados para todos vocês, tá? Eu sei que hoje tá difícil encontrar um namorado, um marido, né? Que esteja do lado da gente, que esteja do nosso lado sempre, lutando na dificuldade, né? Na gordura, na magreza, na doença, na alegria, na tristeza, né? É muito difícil ter homem assim na nossa vida. Os homens de hoje, gente, eles querem muito é só curtir, só ficar, né, e tipo sugar às vezes o que a mulher tem, não é verdade? Então é muito difícil você encontrar um homem de verdade que queira algo sério com você. Então, minha amiga, se você está do outro lado aí, está vendo esse vídeo, se você tem um homem que realmente dá valor a você, que gosta de você de verdade, segure, tá? Com todas as forças, segure, porque é muito difícil. É muito difícil, e agradeça a Deus todos os dias, porque é difícil, gente. Hoje tem muita gente que tá sem namorado, sem ninguém, ou a namorada deixou, ou a mulher deixou, ou o marido deixou, que está muito triste. É, a gente vê aí na rede social tanto de gente que está sozinha hoje, dia dos namorados. E falando pra você, gente, dia dos namorados, né, a gente sempre comemora como? Vou comemorar como? Dentro de casa, né, ele vai estar trabalhando, a gente, quando ele chegar, a gente vai namorar, lógico. Então, é assim, porque comer eu não vou, gente. Eu não vou sair para nenhum canto para comer, né? Que eu estou no jejum. Então, eu não vou comer, né? Esse convite aí eu não quero, não. Que aí para comida eu não quero, né? Um convite que eu não quero ir. Então, meu presente, ele já me deu vários presentes. Depois que eu cheguei de Fortaleza, ele me deu várias coisas. Graças a Deus que eu só tenho que agradecer muito a ele. Agradecer pelo homem que ele é. Um homem que tá sempre comigo, que me ama de verdade, que faz tudo por mim, né? Eu que sou birrenta, que sou meio difícil às vezes, porque sou muito majoritária, eu sou uma mulher que gosto muito de ser dona de si. Então, às vezes isso machuca um pouco ele, né? Porque ele não gosta muito assim que eu seja essa mulher muito liberta. Mas fazer o quê, né? Ninguém gosta, né, gente? Ninguém gosta por eu ser assim, mas esse é meu jeito. Eu sou assim, sou uma pessoa liberal, uma pessoa boa de coração, graças a Deus. Então eu só tenho que agradecer a Deus por ter colocado ele na minha vida. Gente, hoje está fazendo 15 anos que ele me pediu em namoro. 15 anos hoje, né? Mostrei aí o puff, vou mostrar o puff pra vocês aí, né? Mostrar o nosso puffzinho aí, que foi o primeiro presente que ele me deu pedindo, me pedindo em namoro. Eu me lembro como se fosse hoje, gente. É, a gente passou 4 meses, se eu não me engano, foi 4 meses para ele me pedir em namoro. Gente, esse homem enrolou tanto, você não tem noção. Na época que eu conheci ele, ele tava namorando com outra pessoa. A gente se conheceu um dia do namorado, um dia do aniversário dele. Um dia do aniversário dele, eu ficava com um amigo dele, gente, para vocês verem. Eu ficava com um amigo dele e nesse dia a gente tava vindo da festa, eu mais minha amiga que era namorada de um amigo deles, que lutava junto com eles, né, que ele lutava jiu-jitsu.
Então, gente, a nossa história é muito incrível. Aí essa minha amiga chamou a gente para vir para esse aniversário, a gente não queria, a gente estava numa festa, passamos o dia todo lá naquela festa no balneário da companhia, né, daquela tipo, tinha forró nesse tempo, a gente participava de grupos de dança, eu mais ela. Então a gente dançava muito no final de semana, né? O que aconteceu? A gente veio para o aniversário dele. É, né, encontrar esse cara que eu ficava, que ele tava aqui pra gente ficar. Aí, gente, quando eu cheguei aqui, foi amor à primeira vista. Eu vi ele, me apaixonei por ele, sabe? A primeira vez, né, eu fiquei paquerando ele, não quis mais nem saber do colega dele mais. Aí, na hora de ir embora, gente, eu dei um beijo na boca dele, dei um beijo, ele ficou todo vergonhoso, dei um selinho na boca dele, ele ficou com muita vergonha. Então, eu fiquei tentando, tentando e não deu certo. A gente passou muitos dias, não deu certo, né? Aí, quando foi um dia, ele me ligou, eu vim pra casa dele e a gente namorou. E nesse dia, a primeira vez que a gente namorou, o cara gambou, né? Ficou louco. Então me pediu em namoro e a gente ficou e tá até hoje, gente. A nossa história é muito linda. Eu só tenho que agradecer a Deus e do nosso amor vem Bruno Enzo hoje, que é nossa paixão da vida aí, que é nosso ser, nossa razão de viver. A gente construiu uma vida, a gente tem uma história, né? Apesar de muitos altos e baixos na nossa vida aí, mas ele tá sempre comigo, ele me dá força, ele é um homem, sabe, maravilhoso na minha vida, e ele sabe de tudo isso. Eu falo todos os dias pra ele e agradeço muito a Deus por ter colocado ele na minha vida. Beijão pra vocês, se inscreve no canal. Feliz Dia dos Namorados, meus amores, tá? Hoje fui malhar, amanheci o dia bem disposta, graças a Deus, um pouco dolorida, gente, porque eu fiz exercício em casa. Meu Deus, eu tô muito dolorida. Fiz antes de ontem exercício em casa e eu estou toda dolorida. Vocês acreditam? Muito bom exercício de casa que eu fiz, ó. Mas beijão, se inscreve no canal, tá? Meu Instagram é arroba Ivanilde Lima Loura, tá? Minha fanpage Ivanilde Lima Loura. Vá lá, se inscreve, curta, compartilhe com aquela sua amiga, tá? E feliz Dia dos Namorados, meus amores. Tchau! É, boa tarde, Bruno Alves aqui, só pra passando pra desejar um feliz dia dos namorados a todos os namorados aí, em especial a minha namorada, a esposa Ivanilde Lima. Hoje já fazem 15 anos aí que a gente tá junto. Muita luta, muita vitória, algumas pouquíssimas derrotas, né? Mais momentos felizes do que tristes. E só agradecer aí, né? O tempo que a gente tá junto, a gente tem um fruto desse nosso amor lindo aí, que é o Bruno Enzo, que já tem 10 anos. E tem um Puff também, que veio primeiro que o Bruno Enzo. Que o Bruno Enzo tem um ciúme dele terrível, que o Puff já é um adolescente, tem 15 anos, e o Bruno Enzo tem 10. Ou seja, o Bruno Enzo veio 5 anos depois do Puff, né? E só mesmo agradecer, né? Porque esse tempo todo de convivência não é fácil. Tem casamento que não supera a crise dos 7 anos, né? E, ou seja, a gente já tá com 15, a gente já ultrapassou isso aí, então, graças a Deus, tá tudo certo, tudo tranquilo. E como todo relacionamento tem seus altos e baixos, né, cara? Nada na vida é perfeito, mas a gente procura conviver e ser feliz da melhor forma possível. E é isso. Beijo, ou beijo, amor, beijo, te amo, feliz dos namorados aí. Não só para nós, para todos os casais aí. Beleza? Bom, gente, tô filmando esse Puff pra vocês, porque ele é muito especial pra mim, tá? Ele está fazendo 15 anos hoje e ele faz parte da minha história e da minha vida, gente. Bruno Enzo morre de ciúme dele, mas pra vocês podem parecer só um urso, mas pra mim ele é muito especial, que ele faz parte da minha história com Bruno Alves.